Pois. Perdeu, Mané. Perdeu. Perdeu quando achou que dava para lutar contra todo um sistema sozinho. Perdeu, Mané. Perdeu quando imaginou que poderia fechar a torneira da corrupção, da qual bebia, do empreiteiro aos partidos políticos, do deputado e senador ao desembargador e ao ministro das mais altas cortes, e ficaria por isso mesmo. Perdeu, Mané. Perdeu para aprender que nesse país quem controla a narrativa controla as mentes. Por isso, antes de você, já tínhamos a mídia, já financiávamos os artistas, já controlávamos a imprensa. Perdeu, Mané. Perdeu quando achou que se cercando de generais estarias protegidos do nosso golpe. Você achou que o seu patriotismo era igual ao deles. Perdeu, Mané. Perdeu quando achou que a pior facada era a que Adélio lhe deu. Adélio, nosso lobo solitário, que até hoje estamos protegendo. Não, Mané. Quando a gente não consegue matar o democrata, a gente dá facada na democracia. Perdeu, Mané. Perdeu quando achou que alguém nos vence jogando nas quatro linhas. Como? Se o estádio todo é nosso e nessa arquibancada só senta quem a gente deixa. Perdeu, Mané. Perdeu quando não aproveitou quando o povo todo estava com você e os caciques políticos tinham medo do que você iria fazer. Você poderia ter nos dado golpe fatal. Ainda bem que os nossos generais estavam lá, do seu lado, para lhe aconselhar e a não fazer isto. Agora que te tornamos inelegível, Mané, só temos o medo que o Brasil descubra que só tinha você e que o ditador era um democrata e que o covarde foi o mais corajoso e que o genocida foi aquele que mais salvou vidas e que nunca houve ninguém mais bem intencionado que você, Mané. E ao descobrir isso, temos medo que eles lhe peçam perdão e juntem os teus cacos e te façam, mesmo inelegível, terminar a tua missão. E se isso acontecer e te tornares um líder maior do que já eras e conduzires este povo para a segunda revolução, então saberemos que atrás de ti há uma força maior do que a nossa, algo divino. Algo que não... Algo divino, algo que não podemos controlar, algo que faz de um simples mortal um mito. E aí, quem perderá somos nós, os manés. Bolsonaro vive e a democracia também viverá.